Você sente que tem forças para lidar com os desafios? Ou será que às vezes que as coisas ficam tão complicadas que você nem sabe onde vai encontrar forças para aguentar o tranco? Pois saiba que você tem forças, sim. Mesmo naquelas horas em que você sente fraqueza, desânimo ou que você se sente perdido ou perdida sem rumo, suas forças nunca abandonam você. É toda uma questão de você identificar as suas forças, de entrar em contato com elas e de começar a usá-las intensamente. Então você pode estar se perguntando, mas como que eu identifico as minhas forças? Como eu entro em contato? De que forma? Outra vez aquela história de que as respostas estão dentro de mim. E se eu não conseguir encontrar, o que é que eu faço? O fato é que o autoconhecimento é muito importante. Mas ele não precisa ser uma jornada às cegas. Há muita coisa que pode ajudar você nessa jornada. Por exemplo, a ciência, mais especificamente a psicologia positiva, uma área de estudos dedicada a investigar tudo aquilo que nos faz viver bem e florescer como seres humanos. Martin Seligman e Christopher Peterson, que são os criadores dessa área do conhecimento, identificaram um conjunto de 24 forças de caráter que estão presentes em diferentes culturas e são praticamente universais. Para conhecer as forças, você pode fazer gratuitamente o teste que está disponível no site do VIA Institute on Character. No teste, que já foi feito por mais de 14 milhões de pessoas em todo o mundo, vão aparecer as 24 forças, começando por aquelas que você usa mais. As cinco primeiras que você mais usa são as suas forças de assinatura, isto é, o conjunto das suas forças principais. Ao empregar suas forças de assinatura diariamente, tanto no trabalho quanto na vida pessoal, você está manifestando o que tem de melhor. E é por isso que a sua motivação, a satisfação e o senso de realização aumentam. Esse é o motivo pelo qual Seligman nos diz que somos realmente felizes quando usamos plenamente as nossas forças. Elas nos dão um senso de autenticidade e de ownership, isto é, de sermos os donos, as donas das nossas próprias vidas. Uma série de estudos indicam que quando as pessoas usam suas forças de modos diferentes a cada dia, elas apresentam níveis mais altos de felicidade e níveis reduzidos de depressão. Além disso, os que empregam suas forças para atingir objetivos possuem chances muito maiores de serem bem-sucedidas e também de se sentirem mais realizadas e felizes com os resultados. No ambiente profissional, de acordo com a pesquisa do Instituto Gallup, quando os líderes não focam nas forças individuais dos funcionários, o engajamento cai para 9%. Porém, quando a organização foca nas forças dos seus colaboradores, o engajamento sobe para 73. Por que você não coloca tudo isso em ação agora mesmo? Vai lá, faça o seu teste gratuito das forças e se você já fez, releia o resultado. Pegue a sua força principal, a primeira que apareceu no seu relatório e pense. Como você pode usar essa força para superar o desafio que você está enfrentando agora? Reflita bem na resposta. Ela pode apontar para você um novo caminho e você vai perceber que é muito mais forte do que você imaginava.